Algérie. E ele, a princípio, a nossa ideia era trazer o vinho 2012 para mostrar a vocês a primeira safra que vai vir com o primeiro grande fotografia no Bota. E na semana passada ele provou o vinho, está em plena malolática, o vinho está bem ácido e ele resolveu não trazer para mostrar. Tentar fazer um evento no segundo semestre para poder. Você vai ter que fazer outro encontro, vamos então. Vamos ter que fazer outro. Merci pour l'équipe de français, en tout cas. T'as obligé pour qui parle français, c'est pas une blague. Je ferai attention à ne pas dire trop de bêtises. On va intenter non, on disait, Estelle. En général, en France, on fait jamais des repas comme ça avec l'aide des journalistes. Il y a sur la place, vous aimez beaucoup la comtesse, vous êtes un journaliste, un mauvais journaliste. Parce qu'on met deux journalistes qui se battent. Porque si vem dois jornalistas, já é uma briga. Né? 20, pode imaginar. E on a un mauvais article. Tem dos dois que fala coisa errada ou ruim. De... Alors, je vais acheter un cher, je vais mettre ça à l'église. On va mettre à l'église, on va voir si ça peut acontecer en France et nous dar un peu. Donc, je suis devenu premier grand cru classé, c'est vrai, bon cru, en tout cas, je suis premier grand cru classé. Mais comme Rothschild, j'étais Valandreau avant, je suis Valandreau toujours. Ça ne change pas. Même que le château Valandreau, qui a vu une garage, un vidéo, la nouvelle classification, premier grand cru classé, pour nous, le spirito est le même. Valandreau. Era e Valandreau é a mesma coisa, o mesmo espírito, seja classificado ou não. E se eu vim para 2012, parce que a maioria daqui está terminada. E infelizmente nós tínhamos pensado em trazer aqui o Valandreau 2012, que é a primeira safra vai ser classificada em primeiro, mas fizemos a semana passada uma degustação das barricas e as malolácticas ainda não estão terminadas, então não tem jeito de provar um vinho. Já expliquei o barrique vinho, que foi o Valandreau. A gente falou com as barricas rápido que a gente tem que fazer uma degustação no Brasil, mas não deu. Não adiantou. Vai ter que voltar daqui umas semanas para pronto. Não, não vou parar. Eles ont dit, on attend Parker, on attend Parker. Esperamos um Parker para chegar. Eles são terríveis. Não. Então, le classement n'a rien changé à ma vie. A classificação não mudou nada. Ça va bien. Dia à dia, mesma coisa. Mais ça permet pour mes banquiers de me prêter de l'argent. Mas o único que mudou é ser que os bancos vão emprestar dinheiro mais facilmente. Mas o valor da garrafa vai subir também. Não, ele vai descer. Não, ao contrário, vai descer. É mesmo? Obligé. Je rentre dans le rang maintenant, je suis raisonnable. Moi, j'en ai moins de moi, il faut entrer dans le rang. C'est la question que j'ai posée tout à l'heure, je réponds, tu vois. Non, pourquoi? Parce qu'en fait, c'est pas ça qui fait le prix, c'est les clients. Ah, porque o que faz o preço de uma garrafa não é a classificação, senão é o consumidor final. Em 2012, não sei se você é do bom, mas é uma crise. Em 2012, bom, em toda a Europa, mas especialmente na França, temos uma fase econômica muito complicada e bom. Então, eu posso já afirmar aqui, em primeiro, que os preços vão descer. Então, aqui, em primeiro, o Brasil pode confirmar que os preços em Bordeaux, em geral, vão descer. Parce que, malgré... E claro, Valandreau também. Il y a beaucoup de milliardaires en Chine, mais pas suffisant pour payer trop cher. Il y a beaucoup de gens riches dans le monde, spécialement en Chine, mais non bastante pour payer ce dinero pour tous les grands vins. 2012, on crée en baisse. Quant va coûter? Va descendre là, en 2012. Là, en Lille, quant va coûter au Valandreau? Combien va sortir? Alors. Quel prix? Le prix pour les Brésiliens? Non, non, le prix là-bas. Consommateur final. Le consommateur final va sans doute payer Valandreau 150 euros. Au lieu de 2009, par exemple, on est à 400 euros. Ah bon, en France. Le consommateur final va payer 150-200 euros. O que vai 2009 e ele está pagando 400 euros lá na França. Então, c'est encore beaucoup d'argent, hein? Je sais pas ce que ça fait en vrai. Ainda fica muito dinheiro, 200 euros. Mas il n'y a pas que tous les prix de Bordeaux vont descer. Mas em geral, todos os preços de Bordeaux vão ter que descer. Bordeaux, en 2012, vai ter à peu près les prix de 2008. Vai ser o preço mais ou menos de 2008. Se on veut que les vins se vendent. Se queremos vender os vinhos, vai ter que descer. Se não, se construir de hangar, como vai ter esse estoque? Se não, vai ter que depositar os vinhos, guardar o estoque durante muito tempo e para um produtor não pode.